Ivan, sou analista internacional de formação. Esse é o canal da Escola Nacional de Formação em Relações Internacionais, a ENFRE. E toda semana, aqui com uma pílulazinha internacional, falando sobre os mais diversos temas das relações internacionais. Então, antes de mais nada, fica aqui o meu pedido para você curtir, compartilhar e comentar nesse vídeo sobre o seu interesse no tema das relações internacionais. Nosso tema de hoje é um tema muito interessante, que é como trabalhar como analista internacional e receber em dólares. Essa é a principal pergunta que me fazem. Mas, Carlos, você recebe em dólares todo mês? Receber, eu recebo em dólares. Porém, eu tenho que usar a cotação do dia para a real, porque no Brasil, oficialmente, só é aceito o real, né, para pagamento de contas, enfim, depósito em banco e etc. Porém, eu recebo em dólares. E como que ocorre esse processo? Como eu trabalho como analista em relações internacionais ou analista internacional e eu recebo em dólares, né? A primeira coisa, você recebe em dólares através de uma negociação internacional que você faz. Quando você faz essa negociação internacional, normalmente o banco do exterior, a empresa, né, através do banco do exterior, ela paga a sua comissão em dólares. E como trabalha o analista internacional? O analista internacional, ele trabalha com compra e venda de produtos ou serviços no exterior. Então, numa situação hipotética que eu vá vender soja para o exterior, que eu tenho interesse em vender soja para o exterior, eu vou arrumar aqui um produtor de soja no Brasil, uma cooperativa ou uma empresa, vou entrar em contato com essa empresa e vou ver o preço do dia da soja. Em paralelo, eu tenho que localizar um comprador dessa soja ao redor do mundo. Pode ser na China, nos Estados Unidos, na Europa, em outros países do Oriente Médio, enfim, outros países da Ásia. E aí a gente vai iniciar as tratativas dessa documentação. Eu vou ter uma oferta na minha mão e eu vou achar alguém que vai me fazer uma oferta de compra, chamada LOI, que é a Letter of Intent, ou seja, a carta de intenção. O João, né, da Itália, tem interesse em fazer uma carta de intenção de compra e eu vou ter uma carta de oferta documentada e carimbada pela empresa que eu represento. Essa representação, ela não precisa ser uma representação de carteira assinada, nem de contrato. Pode ser uma representação de contrato base, que a gente chama. Contrato que eu digo é contrato trabalhista, tá, gente? Aqui pelas leis trabalhistas brasileiras. Pode ser uma representação de contrato NCNDA. É um tipo de contrato onde a empresa reconhece que você está representando e paga a comissão. Você pode fazer isso de forma pontual sem precisar passar pelo sistema tributário, né, e trabalhista brasileiro. Então, quando você faz essa negociação, ocorrem-se os documentos, são vários documentos, uma média de 11 a 12 documentos, aonde há, então, a compra e a venda do produto. E você recebe a comissão. Então, por exemplo, se você vendeu 100 mil dólares e você recebeu 1 dólar por tonelada, você vendeu 100 mil toneladas, falei 100 mil dólares, mas na verdade são 100 mil toneladas. Você vendeu 100 mil toneladas, você vai receber 100 mil dólares por mês durante aquele contrato. Então, normalmente, eles fazem contratos de 1 a 5 anos. Então, durante um ano, você irá receber as 100 mil dólares por mês de comissão referente àquela única venda que você fez. Porém, uma venda dessa, ela leva entre 3 e 4 meses aí de negociação contínua, que ambas as partes ficam tentando negociar, esperam o preço do mercado internacional subir ou descer, e você está ali nesse meio, tentando propor a melhor solução para ambos os lados. E dessa forma, você passa a receber em dólares. Né? E eu te dei um exemplo aqui, foi de um sistema de soja. Pode acontecer com milho, com petróleo, com diamante, com ouro, pode acontecer com sucata, qualquer coisa que você possa vender para o exterior ou comprar do exterior. Outra forma de você fazer o recebimento, se você não quiser lidar com produtos, é você fazer apenas a localização. Você localiza, por exemplo, um determinado produto que alguém no exterior esteja querendo comprar ou que alguém no Brasil esteja querendo comprar ou vender, né, e vice-versa. E você repassa para os vendedores contratados de carteira assinada daquela empresa, para eles fazerem uma negociação e você ganha comissão através da documentação chamada NCNDA, que eu havia falado para vocês, que é como se fosse um contrato pontual que passa a ter validade a partir do momento que aquela negociação ela é concretizada. E a partir desse momento, aí o seu banco vai entrar em contato com o Banco Central, vai fazer a troca da modalidade de carta de crédito. Enfim, existem vários bancos no Brasil que fazem essa troca.
E a negociação vai se dando a partir desse modo. E muitas pessoas me perguntam: ah, Carlos, mas isso aí deve ser muito difícil, deve ser muito complicado. Vocês sabiam que hoje, no Brasil, 80% da área internacional está desempregada, ao mesmo tempo que os principais portos e aeroportos do mundo estão com filas de aviões e navios de cargas negociadas durante a pandemia? Isso mesmo, a pandemia do Covid-19, ela aumentou as negociações internacionais ao redor do mundo. Enquanto no Brasil, 80% das pessoas estão, né, desempregadas. Então, não é falta de oportunidades na área. Talvez seja você que não saiba como funciona o acesso para trabalhar nesse segmento. Então, para saber mais disso e de outras dicas, né, fique aqui atento ao nosso canal aqui na ENFRE, na Escola Nacional de Formação em Relações Internacionais. Veja nossos cursos, saiba do nosso MBA, um MBA inovador hoje no mercado. E não deixe, claro, mais uma vez, curtir, compartilhar e comentar. Eu sou o Carlos e foi um prazer. Muito obrigado.